Você está no canal oficial do Cortes do Isso Não É Podcast. Para você poder acompanhar esse episódio completo, está aqui no link da descrição. Então se inscreva no canal, deixa seu like e um bom vídeo. Eu precisava falar também... Nós nem começamos a falar sobre o livro A Volta, né? Pode começar a falar. Não, deixa eu falar essa questão do suicídio, aborto, drogas e depressão. Vamos lá. O suicídio, conforme nós explicamos, a pessoa não morre. O corpo físico morre, mas o espírito continua. Vai para uma outra dimensão, vai sentir as dores, tudo mais, não é eterno, é um processo de aprendizado. Vai chegar um momento que ele vai entrar na fila reencarnatória e vai voltar para cá. Não vai adiantar fugir daqui, só a hora que ele terminar o processo dele de aprendizado. Então, puxa um link para aborto. Aborto é tirar a vida de alguém. Ah, mas eu sou dona do meu próprio corpo. Tudo bem, do seu corpo você pode ser dona, mas do espírito que está ali dentro de você, você não é dona daquele espírito. Então, gera um karma? Gera um karma. Vocês não perguntaram, mas eu estou falando. E o tempo todo eu vejo isso. Ontem à noite mesmo, num atendimento nosso, o caso de uma mulher que foi prostituta em outras vidas e abortou várias vezes. Tinha vários links energéticos, conforme eu falei, ligados a fetos e alguns espíritos. Alguns perdoaram ela pelo que ela fez, alguns não. Então esses que não, porque tiveram a chance de nascer, lembra que eu falei do mecanismo? Tudo sincronizado, aí você tira, parou o mecanismo, travou tudo a engrenagem. Tirou uma engrenagem. Era para mim evoluir, por que essa mulher não deixou nascer? Porque ela quis ficar bonitinha, sem os peitos cair, pá, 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 pá. E eu, como que eu fico nessa história? Eu sou tão espírito quanto ela. É verdade. Né? Sou tão espírito quanto ela. E eu precisava da oportunidade de nascer. Ela, a mãe dela deu a vida para ela, agora não vai dar para mim. Enfim, é polêmico isso daí, mas aborto gera karma. Sim, senhora. Se você não quer cuidar da criança, dê para adoção. Sempre tem um pai ou uma mãe precisando de filho. Mas a partir do momento que gerou, não se deve voltar mais, retroceder. Aborto deve dar continuidade. É porque no mundo espiritual existe... Não, não é. Nunca. Nunca, nunca, nunca. Nem na forma de estupro. Ah, mas eu tenho, autorizou por lei. Aquele espírito está numa fila enorme esperando vir para cá. Enorme no mundo espiritual. Porque não é qualquer um que quer nascer que pode. Vocês aqui são todos privilegiados. Está aqui eu também. Porque a gente está acertando um monte de coisa para na hora que voltar para lá se sentir melhor ainda. Mas tem alguns que não conseguem vir na hora que querem. A fila é gigantesca, gera karma, sim. Tá? Falo com toda a segurança do mundo. Já vi muitos atendimentos de espíritos revoltadíssimos com a própria... Mãe, porque abortou. Genitor ali, né? Genitor. Mas peraí, algumas crianças eu já vi casos de nascer na própria família. Nascer de novo com a mesma mãe. Ela gerou de novo e. Tá. Mas é com todo mundo que acontece isso? Não. Já vi até casos, e tem aqui, eu ia citar esse caso, de uma pessoa aqui, ó, Nazaré, Belém do Pará. Uma colega que entrou em contato comigo pelo site há muitos anos atrás. Isso aqui foi de uma palestra que eu fiz em 2015. Tá um resuminho aqui do que eu falei. Ela entrou em contato que ela estava muito depressiva, então vou contar a história dela. O filho dela, durante um assalto de um veículo, foi assassinado, morreu. Ela ficou muito depressiva por conta disso, parou de se alimentar, só ficava trancada num quarto escuro, não fazia mais nada, não comia, não se alimentava, nada. E ela tinha mais dois filhos. E ela estava pensando em tirar a própria vida, já estava planejando fazer isso. Um belo dia, o filho dela aparece em espírito, no quarto dela, junto com ela. E ela sente ele do lado e ele começa a conversar com ela. Fala assim, mãe, a senhora não pode se matar porque a senhora não é mãe só de mim, tem mais dois irmãos. Tem que cuidar deles, né? Deixa de ser egoísta, pensar só em mim. E a senhora tem que dar continuidade. E tem outra coisa, eu vou voltar aqui. Eu vou voltar na própria família. Aí a mãe falou assim, mas eu já operei, eu não posso ter filhos. Eu vou nascer como filho da tia tal. Ele veio como sobrinho dela. E aí passou um ano e pouco, ele nasceu como sobrinho. E o menino reconhecia todos os brinquedos, as roupas do rapaz dentro de casa. E quando viu o quadro do rapaz que havia falecido, ficou apontando o tempo todo para ele assim, porque tinha uma identificação. É um caso. Então, às vezes esse espírito pode voltar, às vezes não. Mas a lição é a seguinte, se você gerou, e agora que você está entendendo que tem... consequências espirituais, você pode levar para várias vidas. Eu já vi vários atendimentos assim de pessoas que perderam parentes, filhos, né, através do aborto, e que eles ficaram revoltados querendo vingança. Vários, vários, vários. Se gerou, traz e dá para adoção. Até porque uma pessoa que traz um espírito à vida tem um mérito para fazer isso. Você ganha uma pontuação no mundo espiritual, porque não é todo mundo que aceita. Entendeu? Ser mãe de alguém. Às vezes, principalmente casos...
de pessoas muito complicadas espiritualmente, tem útero que não consegue aguentar gerar a pessoa pela energia tão negativa dela. Você falou que... Peraí, tem mais alguns pontos aqui. Falei de... Aborto. Aborto, tem drogas e depressão. Aborto ainda. Vamos lá. Você falou que no caso do aborto não é a solução nem na questão do estupro. Tivemos um caso recentemente aí de uma criança, não vou nem dizer jovem, de 12 anos aí que repercutiu nacionalmente aí que, se eu não me engano, ela foi abusada... Menos que ela foi abusada por... Ah, se tiver complicações no parto, não sei se aí foi, não sei se foi por algum familiar e não poderia ter alguma complicação no parto ali. Nesse caso aí, como você vê isso aí? Sim, não, aí sim, lógico, vai colocar a vida dela em risco. Se tem problema de ser consanguíneo, nascer uma criança defeituosa, talvez se abra uma possibilidade disso. Mas tem muita gente que nasce com defeitos físicos e que tem a experiência humana. Então, só se ela for correr o risco de vida. Eu acho que se a própria mãe for morrer para gerar uma criança, aí tem que preservar a mãe. Eu entendo assim, Ricardo. Entendi. Não é o espiritismo. É. Sim. Porque ela já estava viva antes, digamos assim. E até para se defender, eu não devo tirar a vida de ninguém. Mas se for para defender a minha vida, aí eu posso tirar a vida de alguém. Tá? Então é mais ou menos similar. Se ela corre o risco de morrer, aí eu acho que pode ser. Mas do contrário, não. Mesmo que ela não goste, era um assaltante... Se puder, é lógico que nós temos uma sociedade que não consegue absorver, né? Que é muito difícil, né? Pra cuidar também, financeiramente. Né? Mas ela não precisa cuidar, então. Doa pra alguém. Não, mas que... o sentimento, né? Tipo assim, não sei como você explicar. Você tá gerando um filho de um abuso. Um cara que estuprou você. Tá, eu mesmo não consigo também compreender, mas talvez eu não tenha, como eu disse, maturidade espiritual pra entender isso. Eu tô falando na teoria também, né? Eu também. Não, cada um tem sua visão. Por isso que eu levantei. Então tem o caso também de depressão. Depressão. Sim. Sim, mas aí em relação ao aborto, tem mais uma coisinha que eu gostaria de falar. Vamos lá. Tem muita coisa para lembrar. Se for escrever tudo aqui, dá 10 páginas. Partes, né? Tem casos de pessoas que têm aborto espontâneo. Tem. Ninguém perguntou aí. E aí, aborto espontâneo? O que significa? Tem muitas mulheres que se culpam. Então eu estava fazendo um pouco de crítica, mas agora vamos falar uma parte positiva aí. Tem seres que se complicam tanto negativamente, fazendo coisa errada, que quando ela vai para o mundo espiritual, ela vai totalmente deformada. Vocês já ouviram falar de ovoides, né? Que são seres espirituais que vão falar já. Se deformando tanto, que perde a forma humana, de braço, perna, tudo, e vira uma espécie de um ovo. E ele não tem mais forma humana. Uhum. Ele fica todo preso dentro de um pensamento repetitivo e tal. Esses seres, para recuperar, eles têm que receber um tratamento espiritual e depois eles vão ser aproximados de algumas mães para serem gerados. E a mãe dá todo o amor possível ao pai, porque o próprio, digamos, ovoide, o espírito em desequilíbrio, ele não conseguia aglutinar energia para gerar um corpo saudável, por conta dos desequilíbrios dele, entendeu? E aí tem-se um primeiro parto, onde ele vai começar a absorver energia, a mãe vai dar bastante amor, o pai vai dar bastante amor, no meio da gestação a criança aborta, espontaneamente. Ah, aconteceu algo de errado. Não, para a espiritualidade não foi errado, porque ele não conseguia juntar nada, ele já conseguiu juntar metade de um corpo, por exemplo. Aí, esse mesmo espírito vai para uma outra mulher, um outro ventre, recebe mais amor, mais carinho do pai e da mãe, junta mais energia, vai harmonizando ele. Aí ele já está quase perfeito, vai lapidando, vai reconstruindo o corpo dele. Então, às vezes, ele, o espírito, passa por dois abortos, com duas mulheres diferentes. Até que chega numa terceira que ele já é capaz de gerar um corpo saudável. Aí tudo bem, aí tem uma gestação e um parto normal. Então, algumas mulheres que perdem a criança, elas se sentem culpadas, mas do ponto de vista espiritual, ela fez tudo certinho, não é culpa delas, tá bem? Tudo bem, galera? Tá colaborando para a espiritualidade, eu estou cedendo o meu corpo, eu não vou ser mãe agora, eu vou ser daqui um ano. Não é para ser agora, mas agora eu só estou fornecendo matéria e amor, ok? Entendi. Tudo bem? Antes de fazer mais casos. Uma pergunta para você aqui, ô Ricardo. Peraí. Há outros casos de espíritos que tentam, e mostram naquele livro que eu dei para vocês aí, eles próprios tentam abortar esse daqui. Por quê? Porque na hora... Lembra que eu falei que os espíritos têm mais medo de nascer do que morrer? Por quê? Porque a hora que você vem para cá, você vem com uma lista de coisas a cumprir, de tarefas, que não são agradáveis. Você vai ter que acertar algumas contas, você vai ter que melhorar. É a mesma coisa que uma prova na faculdade. Ninguém gosta de fazer a prova, né? Todo mundo gostaria só de ir. E aí, quando você está no ventre da mãe,
e você percebe que um parente seu que você vai ter que encontrar ali é um inimigo mortal seu de outra vida, que você vai ter que se acertar com ele, você amarela. E você quer dar para trás. Não quero. Então alguns, tá? Alguns fetos, através de mecanismos ali espirituais, mentais, eles tentam voltar atrás e boicotar o nascimento.